aí, minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. Galerinha, no vídeo de hoje estamos aqui com as chapas de 7 chapas aqui de papelão, de material de traseiro de guarda-roupa, beleza? E também estamos aqui com 2 alto-falantes muito bonitinhos, que nem vocês já viram um vídeo dele aí, né? Quando ele chegou novo. Essas fitas isolantes, esse é motivo só porque eu não soldei, porque depois que acabou o vídeo eu tirando ele da caixa, eu vou tirar a fita isolante, tirei fora, não tá soldado, que a gente quer fazer um projeto com ele mais top, né? E esse alto-falante é de 20 watts e 4 ohms, né? E ele é muito bacana, 20 watts aqui, tá? Funciona muito top, é o par, beleza? Então, pessoal, por que eu tô trazendo esse vídeo hoje aqui para vocês? É porque eu fiz um teste com esses alto-falantes fora da caixa, ele bateu bonitinho e hoje a gente está trazendo esse material tipo de madeira aqui, que é a parte de atrás de guarda-roupa, para a gente estar fazendo uma caixa. Aqui, pessoal, aqui eu já cortei, fiz o buraco da largura dos alto-falantes, né? Pouco menos, pouquinha coisa, não fiz 100%, porque não é para usar direto, é só para estar mostrando vocês o funcionamento deles na caixa, se vai ser melhor, tá? A parte traseira da caixa é essa aqui. Já deixei 2 rasgos aqui, que eu não vou pôr tudo redondo, pus esses 2 rasgos aqui para ver, porque vai ter uma divisória aqui, tá, gente? É isso aí, beleza? E outra coisa que eu vou estar falando para vocês, essa parte aqui, o lateral, que vai trabalhar em pé, né? 2 lateral e uma parte vai ficar embaixo, a outra ficar em cima, e essa é para divisória. Vou usar uma cola modelo Tech Bond, tá? E também para vedamento usa cola quente. Essa aqui é cola instantânea. Qualquer cola instantânea dá para vocês fazer esse projetinho, seja esse material aqui ou outras madeiras, ou mesmo papelão, plástico, isopor, não dá não, tá, pessoal? Pessoal, e vou estar usando esses alto-falantes nessa caixa, não vou estar pondo placa não, certo? Não vou pôr placa não. A placa vai trabalhar por fora, que a gente quer só fazer o teste deles dentro de uma caixa. Não vou fazer uma caixa de som, botando placa, liga, desliga, essas coisas não. Vai ser só para a gente testar eles na caixa, qual a qualidade de som que seria, ficar melhor com a testeira, como ele está aqui. Agora a gente vai testar ele na caixa para a gente estar vendo qual o funcionamento nele na caixa, se é melhor, tá bom? E a gente vai estar usando uma placa decodificadora amplificada com 2 canais de 25 watts, então vai dar um show aqui, beleza? E para alimentar essa placa, eu vou estar trazendo uma bateria aqui para mostrar para vocês que eu fiz, montei, certo? Essa bateria, pessoal, essa caixa a gente compra na China, vem... Tem o kit dela, tá? Vem a caixa, o suporte, um BMS e os níquel, né? E vocês vai, fazem o bake e joga aqui dentro. Eu mostrei um bake que eu fiz, vai estar no outro vídeo, depois ele vai deixar o link do vídeo aqui para vocês que ainda não viu ver, e quem já viu, muito obrigado de estar vendo essa bateria de novo. Já deixei aqui meu multímetros ligado aqui. Bom, tem hora que ele funciona, tem hora que não, viu, pessoal? Devido dessa conexão aqui. Vamos ver quantos volts ela tem aqui, mas eu acho que é 12 volts e pouco, tá? Vamos ver aqui. Pessoal, 12.28. 28, 29, 28. Vamos deixar 28. Então, seja, pessoal, tá bem dizer, quase carregado. E aqui dentro um BMS que suporta até 12 volts e meio. Então, você recarregar uma fonte, uma bateria dessa, você usa um carregador de 12 volts e pouco, porque tem que eu tenho um aqui de 12.26, mais ou menos. Mas vamos lá, 12 e 1,5 amperes, tá, pessoal? 1,5 amperes para estourar 2 amperes, para você ter uma bateria muito tempo. Porque aqui, pessoal, 12 volts e 8 amperes aqui tem. E uma bateria de moto, além dessa aqui pesar um torno de 600 a 700 gramas, que eu acho que nem mais do que isso não é, tá? E uma bateria de moto pesa 2,52 kg, 2,40 kg e tanto, vai da bateria. Mas aqui eu tenho em casa, é maior do que essa, mais larga,
meio centímetros, mais alta é 2 centímetros e pesa 2,52 kg. E essa daqui pesa o quê? Umas 600, 700 gramas, beleza? Pessoal, então antes de eu começar o vídeo aí, a montar a caixa, se você não for inscrito, se inscreva, deixa seu like, compartilha e ativa o sininho de notificações com as palavras tuas para quando a gente postar novos vídeos cair diretamente para vocês, beleza? E a gente vai deixar de rolo, vai estar montando a nossa caixa, então acompanha aí a forma que vai ser a montadinha e depois vocês vão ver o funcionamento e a alimentação usando essa bateria, beleza? Aí acompanha o vídeo aí então, beleza, galera?